brincadeira passada em gaste. São duas amigas já mexerica e um mexerico que nunca tem fim. Olha aí, mexericaira, dizendo as queiras que não têm fim. Não sei como aconteceu, mas um pouco judeu nunca vi gente assim. Maridos vai-se perder. Oxalá que se pesca. Assim não tem que o sofrer. Ai, tem que arranjar lugar para me sentar e alguém com quem me chequear. Aquela! Ei! Esta é surda e mesquieira! Ah, mulher! Senta-te aqui nesta cadeira! Zoe! Desculpa, não estava a ouvir! Eu não sabia que ias vir! Aquela! Isto aqui está uma porcaria! Quem é que pode com este cheiro de carinha? É o disparate! Olha, vieste com o teu homem! E perguntou-te se vieste com o teu marido. Oh, sim, desculpa, ainda tinha ouvido. Acho que é para o barbecue. Mó criado, eu vou ficar com barbas no cu. Tu és menino, sim. Ah, mulher. E estava a perguntar se tu querias comer barbecue com a gente. Ah, vou sim, obrigada. Sabes, com este barulho, não é senhor? Olha, hoje vamos ter aqui a televisão. Confusão? Por televisão, moça, televisão. Oh, mas que merda, não precisas de chatear. Se soubesse, ainda me tinha vindo aqui sentar. Por que é que não vais ao meio? Tratar de sacerdões? Oh, senhor, eu vou ao moito por causa da gravidez. Seduz! Qual gravidez? E sei que o teu marido não pode! Mas quem? Ai, mas quem? Podes cá saber que não falha o dia! Não pode! Não pode! Eu não estou a dizer aqui que tu estás a pensar! Prevoices, contigo não se pode falar! Olha! Então é a ficar um pouco enjoada. Deve ter sido aquela limonota. Desculpa-me por um momento, 18, mas eu tenho que ir à retrete. Ah, queima! Não se pode lá entrar. Pergunta ao meu albano. Só se consegue lá entrar se calças umas botas de cano. Ah, sorte, chega aqui. Não é o nosso padre que vai ali com a Maria Jesus. Sim, pois é. Não tem vergonha na puta da cara. Ok, tu estás a dizer que a Maria Jesus é tal e coisa que é cara. A tua má língua hoje não para. Ah, Rosa, e disse que eles não têm vergonha na puta da cara. Ah, sim, nisso tens razão. Ela lá na terceira só arranjava confusão. Nunca foi mulher só de um é todos e não tem nenhum. Olha, Rosa, vai à retrete antes que faças aqui. Eu já volto, eu vou fazer pipi. Olha aí, as mexericas, visito as feiras que não têm fim. Não sei como aconteceu, mas não por muito que eu nunca vi gente assim. Olha, a rainha vai entrar. Agora não podemos falar. Quem é? Olá, amigos! Nunca vi tanta gente assim. Esta é a primeira vez que a televisão vem a Agostinho. Tanta animação eu nunca tinha visto. O meu marido vem já e está ali a comer um petisco. Que mais havia de estar a fazer? Não faz outra coisa senão comer! Hoje o que lhe formem com
juntar-te vai trazer-vos muitas alegrias. De facto, vamos trazer-vos cantrigas, as velhas também estarão presentes. E para terminar, temos um grupo de fantasias, cantigas da nossa gente. Augusto, Agostinho, passa as câmaras de televisão por toda esta multidão. O meu marido deve estar a chegar e eu com certeza quero alguém entrevistar. Ok. Tu já viste uma coisa tanto grande, Rocker? O que é que ela disse? É umas antenas que eu disparar? O que é que ela disse? E não percebi nada, que chatei. Não interessa. Sabes como ela é vaidosa? Na passa de uma presunçosa. Ah, pois é. O marido é um comilhão. Está sempre a comoer na televisão. Até parece um programa de culinária. Televisão assim não é necessário. Oxalá que ele me viesse entrevistar. Ah, que? Para que querias que eu te viesse pescoço? Ah, Rosa, eu estava a dizer que gostava que ele me entrevistasse. Ah, mas que ele te engravidasse. Não estás bem dessa coisa. Estás louca? Ah? Entrevistasse. Ah. Entrevistasse. Ah, desculpa, eu não fui bem. Do que é que isso está? Eu já estava a ficar assustado. Oh, olha, ele vem aí e está calado. Ora, boa noite, senhoras e senhores. Vocês são todos Açores. Vocês têm uma cidade maravilhosa e hoje parece estar muito populosa. Hoje vamos animar a noite em Gastins. Vamos fazer uma homenagem por uns momentos aos maiores cantadores de todos os tempos. Uma salva de palmas para a Trelu e Charrua, que vão cantar cantigas da rua. O ano passado, e vi a Trelu e o Charrua na praia. Ah, a Trelu estava nua na praia. É, espera. Cala-me essa boca, mulher, que as murra. Ah. És mais surda que uma burra. O quê? Agora vais ter que te calar, que eles vão começar a cantar. Ah. Começam a ladrar. Até nesse teu cantar tens falta de educação. Parece que estás a zoar.
como faz um burranão. Não pensas que eu vou chorar, nem fazer o meu enterro. Tu, por estar sempre a mamar, não passas de um bezerro. Agora vou terminar, pois tudo isto é brincadeira. Queiram vocês me perdoar as cantorias da terceira. A todos peço perdão. Boa noite, amigos meus. Levo-os no meu coração. Pedimos uma salva de palmas para estes cantores. Muito obrigado. Então, estás satisfeita por ter vindo a Gastinho? Sim, mas isto é um pouco cansativo para mim. Arnaldo, eu vou entrevistar um dos presentes. Vim ser todos tão contentes. As entrevistas são contigo esta semana. Vai lá, quanto vou ali comer uma fana. Não comas muito. Vê lá no que te metes. Tens que ter cuidado com os diabetes. Desde que começaste este programa, tu não paras de engordoar. Oh, mas se eles convidarem para uma fana, fica muito mal a não aceitar. Olá, menina. Como se chama? O meu nome é Suzete Madeira. De onde é? Vem aqui passar o fim de semana? Sim, e sou da Ilha Terceira. Sabe, eu adoro o seu programa. A senhora faz um programa muito bem feito. Nasceu para isso, tem muito jeito. Ah, eu não acho que a senhora tem um grande peito. O Arnaldo é que é muito forte. Não foi isso que eu disse, mas que chatice. Cala-me essa boca! Hoje ainda me vais para louca! Ah. Vês que estão enervadas. Falamos mais logo, depois das guitarradas. Ah, é. Os bons estão a esmarrar! Olha, vamos, mas é que comer! Já não tem paixão para desfruir! Olha, que não tem.